Aí, ó, cara quebrando o recorde no Strava. Olha lá, como é que se quebra o recorde no Strava. Aí, Ed. Ele tá empurrado. Tem que aprender, Ed. Aprende aí, cara. O cara só empurrando, ó. Ah, tá empurrado, é. Empurrado não vale. Olha lá o placar. 60 por hora na subida. É. Aprendeu?